Você sabia que a maior cachoeira do mundo não está em uma montanha, mas sim debaixo d'água? Ela fica no estreito da Dinamarca, entre a Groenlândia e a Islândia, e tem uma queda impressionante de 3,5 km de altura. Não são metros, são quilômetros. Mas como isso é possível? Acontece que as águas mais frias do mar da Groenlândia são mais densas e afundam quando encontram as águas mais quentes do Atlântico. São mais de 5 milhões de metros cúbicos de água caindo por segundo. Imagina 5 milhões caindo na sua conta por segundo. Eu imaginei. Bem bom. Vamos voltar pro vídeo. E tem mais. Você já ouviu falar da Cachoeira de Sangue na Antártica? Em 1911, cientistas encontraram uma geleira jorrando sangue. Mas calma, não é sangue de verdade. A cor vem do ferro oxidado na água salgada subterrânea. Natureza ou filme de terror? O que você achou dessas cachoeiras bizarras? Comenta aí e segue pra mais.